Nós daremos sequência imediatamente à condução do quarto painel. Atuando como moderador deste quarto painel, o advogado federal, Dr. Rafael Favetti, por gentileza. Convidamos também para que o acompanhe à mesa, por favor, o co-coordenador do Observatório de Políticas Públicas do Estado do Paraná, por favor, Dr. Fábio Losso, venha ao palco. Convidamos também o superintendente regional da Polícia Rodoviária Federal no Estado do Mato Grosso do Sul, por gentileza, Luiz Alexandre Gomes da Silva, por favor. Por gentileza, também vem ao palco o presidente da Associação Nacional dos Delegados de Polícia Federal, a DPF. Por favor, doutor Carlos Eduardo Miguel Sobral. E convidamos também que venha ao palco o ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, general Sérgio Etigoin. Por gentileza, senhores. Bom, obrigado a todos. Eu sei que o último painel, que foi um painel extremamente rico, deu uma certa atrasada, e agradeço a todos que ficaram aqui para nos ouvir. Acreditamos que as outras pessoas que acabaram de sair já devem estar voltando. Mas, sem mais delongas, creio que é hora de já começar este painel, agradecendo especialmente a todos os conferencistas que aceitaram o convite de vir aqui. Está sendo passado simultaneamente esse evento na internet, pelo Facebook. Nós temos aí milhares de pessoas também nos ouvindo virtualmente. Todos da mesa concordaram também em oferecer a sua imagem online também para o mundo virtual. E agradeço aos presentes também que estão a ouvir essa importante situação da segurança pública nas fronteiras. De imediato, vou passar a palavra para o ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, general Sérgio Etigoin, que, como oficial superior, foi comandante da Escola de Aperfeiçoamento de Sargentos de Armas de 93 a 96, assistente secretário do Ministro do Exército e do Comandante do Exército de 97 a 2000, oficial do Gabinete do Comandante do Exército de 2003 e 2004, foi oficial do Estado-Maior da Missão de Verificação das Nações Unidas em El Salvador, 91 a 92, chefe da Comissão do Exército Brasileiro em Washington, de 2001 a 2003, realizou o curso de Senior Leader Mission Course nas Nações Unidas, em Durban, na África do Sul. Como oficial-general, comandou a 4ª Brigada de Cavalaria Mecanizada, em Dourados, Mato Grosso do Sul, no biênio 2005-2006, a Escola de Comando do Estado-Maior do Exército, na cidade do Rio de Janeiro, 2007 a 2009, a 3ª Divisão de Exército, em Santa Maria, Rio Grande do Sul, 2001 a 2012, e em Brasília foi assessor especial militar do Ministro do Estado de Defesa e de chefe do Núcleo de Implantação da Estratégia Nacional de Defesa, 2009 a 2011, e do chefe do Departamento Geral do Pessoal, 2013 a 2014, atualmente é o nosso ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional. Ministro, o senhor tem a palavra e bom uso dela. Muito boa tarde a todos. Quero agradecer, inicio agradecendo a oportunidade dessa jornada, cumprimentando aqueles que me acompanham com muita honra. Me dão a honra de me acompanhar neste painel. Essas oportunidades são sempre muito ricas, porque certamente os senhores vão ouvir aqui, além da eventualmente divergências de opinião, vivências, experiências e visões bastante variadas, multidisciplinares, o que enriquece sempre aqueles que ouvem. Vou tentar manobrar e correr no tempo que temos, para não cansá-los e deixar a mensagem que me preparei para transmiti-los. As fronteiras, e é isso que é o nosso painel, a segurança nas fronteiras. Eu nasci muito próximo da fronteira e vivi muitos anos da minha vida profissional em fronteiras, no Sul e no Centro-Oeste. Trabalhei boa parte da minha vida profissional em função das fronteiras. Planejei muita coisa em função de fronteiras. As fronteiras são fenômenos, são marcos geográficos, são riscos, convenções geográficas, que encerram fenômenos muito peculiares. E no que diz respeito à segurança pública, as fronteiras produzem efeitos na segurança pública muito longe
de onde as fronteiras estão exatamente riscadas, marcadas, traçadas. O crime transnacional que cruza as fronteiras em volume, em tráfico e em tudo mais, ele não produz os seus efeitos mais danosos e mais de maior alcance nas próprias fronteiras, senão que muito distantes delas, no nosso caso, na costa do Atlântico, tão distantes, nas cidades que ficam tão distantes dessas fronteiras. Esse é um dos fenômenos que as fronteiras trazem e que nos fazem meditar sobre essa questão. O que significa controlar as fronteiras? Significa também, de alguma maneira, omitir, negar ao crime organizado a organização nos grandes centros, onde ele tem mais facilidade, onde o mercado é mais atraente. Então, nós precisamos entender o alcance que as medidas na fronteira produzirão muito longe de nós e, muitas vezes, invisíveis para nós, porque foram evitados lá no Mato Grosso do Sul, lá em Rondônia, lá no Acre, lá no Rio Grande do Sul, enfim, ao longo das nossas fronteiras, e que nós não temos aqui. O que nós consumimos aqui, a tragédia, por exemplo, para usar um exemplo claro, a tragédia, por exemplo, da droga consumida nas nossas sociedades, aqui em Brasília, por exemplo, ela passou pela fronteira. E seria maior se não houvesse algum tipo de atividade nessas fronteiras. As fronteiras fazem parte do Plano Nacional de Segurança Pública, o Plano Nacional de Segurança Pública. Quais são os objetivos do Plano Nacional de Segurança Pública? E o objetivo vinculado à fronteira é esse. Um dos objetivos do plano é o combate integrado à criminalidade organizada transnacional. O crime organizado transnacional é o crime que é o fato, é o título que nos chama a atenção, e as medidas de segurança, e as medidas de segurança pública e até mesmo de defesa que devem ser desenvolvidos na nossa fronteira para evitar que esse crime organizado transnacional vai produzir os seus efeitos mais dramáticos nos grandes centros, que é o cenário que nós vemos hoje. Todos nós acompanhamos nas últimas semanas a questão da Cracolândia lá em São Paulo. Não é São Paulo que produz crack, ele chega lá. Quais são os crimes transnacionais mais tradicionalmente definidos? O contrabando, a lavagem de dinheiro, a mineração ilegal. A mineração ilegal que, no nosso caso, atinge terras indígenas, atinge áreas de proteção e que produz recursos de fácil lavagem para sustentar o resto do crime organizado. O narcotráfico, óbvio, o tráfico de armas, o tráfico de pessoas, hoje já é o quarto crime mais lucrativo no mundo hoje já é o tráfico de pessoas. E o tráfico de recursos naturais, que é tão tratado por aí. Vamos tratar das nossas fronteiras. Vamos ver o que são essas fronteiras. Nós temos um conceito constitucional, que é a faixa de fronteira, uma faixa que se estende por toda a fronteira brasileira, com os 10 países que temos lindeiros, de 150 quilômetros de largura. É submetido a um regime jurídico próprio, alguns incentivos econômicos, algumas competências, por exemplo, que as Forças Armadas têm exclusivamente nesta faixa de fronteira, e que traz um status especial e que é objeto da nossa preocupação quando a gente trata do crime transnacional. Se nós olharmos para o mapa, se as senhoras e os senhores olharem para o mapa que está projetado, vão ver que nós temos 10 países na nossa fronteira. E que, com esses 10 países, o Brasil tem 13 estados que fazem fronteira. Se nós olharmos de dentro para fora, vamos ver que são 13 estados organizados segundo suas próprias constituições, organizados segundo sua autonomia das unidades da federação.
As jurisdições não são necessariamente centralizadas na União, não são centralizadas na União. As jurisdições de qualquer órgão, seja de segurança pública, sejam os órgãos de fiscalização federal, estadual e municipais. Nós vamos ver que as populações estão muito variadamente distribuídas nesta fronteira, nesses 13 estados. Vamos ver também que as estradas que demandam essas fronteiras, algumas vezes, têm passagem para outro lado. Vamos ver que as fronteiras têm naturezas diferentes, secas, rios, rios penetrantes, calçadas. Quem conhece, por exemplo, a fronteira do Rio Grande do Sul com o Uruguai, quem conhece a fronteira do Mato Grosso do Sul com o Paraguai, quem conhece a fronteira do Amazonas com a Colômbia, identifica que são calçadas que dividem. De um lado é Brasil, do outro lado é Uruguai, ou Paraguai, ou Colômbia. São meras calçadas, atravessa a calçada e entra numa outra soberania, na jurisdição de uma outra soberania. É diferente de eu sair do Distrito Federal e entrar na jurisdição de Goiás ou do Minas Gerais, mas eu continuo sobre o marco legal de uma mesma soberania, no caso, o Brasil. Lá é diferente, atravessa-se a rua e nós entramos numa outra soberania. Por que que eu saliento isso? Porque aí começa o nosso primeiro problema que nós estamos tentando resolver. Já se resolveu com o Uruguai, estamos conversando com a Argentina e subindo, já conversamos com Colômbia, Paraguai, com muita gente para tratar disso, que é a agilidade com que o crime atravessa essa calçada, muda de calçada, com a mesma facilidade que nós, cidadãos comuns, atravessamos a rua e vamos comprar uma garrafa de vinho em Pedro Juan Caballero, lá em quem sai de Ponta Porã, no Mato Grosso do Sul. Com a mesma agilidade, o cidadão mata alguém do lado de cá e atravessa a rua para o lado de lá. Como se vai fazer a persecução policial, a oitiva, a prisão, se o crime foi do lado de cá e o sujeito fugiu para o lado de lá? Então, aí nós entramos, começamos a chegar perto da fronteira e tentando ultrapassar a fronteira para o outro lado. Se nós ultrapassarmos a fronteira para o outro lado, eu os convido para enxergar essa fronteira do outro lado, nós vamos olhar para o Brasil, de qualquer um dos 10 estados, dos 10 países com os quais fazemos fronteira, com os quais dividimos o mesmo traço de fronteira, nós vamos ver as enormes assimetrias que existem entre o Brasil e essas nações que estão em volta de nós, que vão desde a economia até a institucionalidade. Cada vez que a gente olha para os Estados Unidos, e quem já esteve nos Estados Unidos, por exemplo, sabe disso, a gente se impressiona com a pujança, com o poder da maior potência do mundo, que tem 10 vezes, não chega a 10 vezes, mas vamos exagerar, tem 10 vezes o nosso PIB. Claro que economia não é só PIB, mas tem, digamos, fazer uma conta simples, 10 vezes o nosso PIB. Quando a gente olha da Bolívia para o Brasil, nós estamos olhando para um país que tem 140 vezes o PIB da Bolívia. Quando a gente olha do Paraguai e do Uruguai, isso é parecido. Quando a gente olha da Argentina, a gente olha de um país que tem 6 vezes ou 7 vezes o PIB da Argentina. Quando a gente olha do Chile, que não está na nossa fronteira, mas é parte do problema, nós olhamos para um país que tem uma cidade lá no sudeste, São Paulo, que é maior que a economia, a grande São Paulo é maior que a economia chilena. Agora, quando a gente olha de... Se a gente abordar apenas sobre o aspecto econômico, me avisa quando eu estiver terminando, por favor. Né? Quando a gente olha da perspectiva institucional, nós olhamos de países com seríssimas carências e déficits institucionais, onde faltam leis, onde faltam instituições, ou elas não funcionam. E se nós somos incomodados com as nossas, olha, seríamos muito mais com algumas que a gente vê do lado de lá. Então, o cenário que a gente lida em fronteiras é numa fronteira de 16.800 quilômetros, que nós compartilhamos com 10 soberanias distintas, cujas fronteiras não têm, e isso é uma grande virtude que nós construímos, cujas fronteiras não têm exclusão, ódio, ressentimento,
preconceito, muro, cerca, e jamais se pensou em fazer isso. Pensem bem e pergunte para os avós, aqueles que ainda os têm, se o mapa da América do Sul que eles estudaram é diferente deste. É exatamente igual a este. O primeiro mapa da América do Sul que eu conheci só tem duas diferenças. Eu sou velho, então tem três diferenças. Rondônia se chamava Guaporé, o território de Guaporé, depois virou território de Rondônia, hoje se chama Estado de Rondônia. E o Suriname e a Guiana inglesas ainda eram possessões holandesa e inglesa, respectivamente. Hoje são nações livres. A Guiana francesa continua um estado ultramarino francês. Esse mapa não muda há mais de um século. E pergunte para aqueles mais velhos que vocês conhecerem. Agora, fechem os olhos e lembrem-se quantos vocês mesmos, mesmo o mais moço que estiver nessa sala, quantos mapas da Europa já teve que estudar e rever e contar novos países e novas capitais. Lembre-se do mapa que vocês estudaram no ginásio, não existe mais, né? No ensino médio, estou velho mesmo, ou estudaram para o vestibular, que não tinha Chechênia. Quando é que a gente ouviu falar pela primeira vez em Chechênia? Hein? Ossétia do Sul. Nós estamos falando da Europa. Montenegro. Croácia. Isso é recente. Isso é da década de 90. E outros mais recentes ainda. Então, nós conseguimos criar... 5 minutos. Nós conseguimos criar, nesse pedaço do mundo, o canto mais estável do ponto de vista do convívio de soberanias. Nenhum outro canto do mundo tem isso. Nem a América do Norte. Os mapas são mais recentes que o nosso. O Canadá é uma dependência muito mais recente. A velha Europa, e orgulhosa Europa não. Hoje a Europa discute o separatismo da Escócia, em função do Brexit. A Catalunha quer ser um país independente. A Itália discute com o Norte. Nós construímos isso e não estamos conseguindo gerenciar essa estabilidade que nós criamos. As fronteiras que nos dividem nesse canto do mundo não são as geográficas, são outras fronteiras. São a miséria, a falta de educação, a corrupção, enfim. Aí a gente escolhe todas e elas dividem as nossas cidades, as nossas ruas, muitas vezes as nossas famílias. Então esse é o cenário que a gente vive. Se nós pegarmos e contarmos com essa fronteira, qual é o... Esta fronteira, que tem 7.500 quilômetros de extensão, e que é uma fronteira, e que tem 4,5 milhões de quilômetros quadrados, nós vamos ver que nós estamos tratando, na faixa de fronteira, de 2,5 milhões de quilômetros quadrados, e estamos tratando, na zona econômica exclusiva, ou na plataforma marítima, de 4,5 milhões de quilômetros quadrados. Isso é a sétima nação do mundo em extensão. Maior que a Argentina, por exemplo. A gente sempre usa a Argentina para dar um exemplo negativo, não é isso, é só para ter uma ideia. Vamos deixar isso para o futebol, que eles são ótimos e fazem vinho muito bom. Esse é um enorme país, esse é o tamanho do problema que a gente tem que resolver. Como é que nós vamos dar segurança para isso com as instituições que nós temos, com as carências que nós temos? Esse é o Programa de Proteção Integrada de Fronteiras, é um decreto presidencial de novembro do ano passado, assinado pelo presidente em novembro do ano passado. Em outubro do ano passado, melhor. E que tem uma atuação integrada de todos os órgãos. Eu vou agora andar rápido para tentar, eu acho que já dei o recado principal. E uma cooperação e integração com os países vizinhos. Então, o ministro da Defesa, o ministro da Justiça e eu, e mais o ministro das Relações Exteriores, temos percorrido esses países da nossa fronteira, com reuniões lá e reuniões do nosso lado, para encontrar mecanismos que agilizem o combate ao crime organizado transnacional, porque não adianta combatê-lo só do lado de cá. Não adianta que somente nós o façamos. É preciso convencer os nossos vizinhos e ajudá-los, porque se nós temos dificuldades, eles têm muitas vezes mais do que nós.
combate à criminalidade organizada transnacional, ela começa por uma atividade chamada inteligência. Ou seja, inteligência de toda a natureza, policial, militar, fiscal. Então, inteligência é não é nem o trabalho romântico de um 007, um espião, muito menos uma exclusividade de alguém. Então, é inteligência, é o Estado brasileiro concentrar os seus meios de inteligência, alinhar os seus recursos, as suas agências de inteligência, na busca dos conhecimentos que nos ajudem ao combate ao crime organizado. Quando a Polícia Federal ou a Polícia Rodoviária Federal aprende alguma coisa numa rodovia, ou em São Paulo, ou no Rio de Janeiro, provavelmente esse trabalho de inteligência começou lá na fronteira, ou lá do lado de lá. Porque nós temos contatos permanentes, nós, Brasil, temos contatos permanentes, fluidos e produtivos com inteligências que são de outros países, países vizinhos nossos e até de outros continentes. Obviamente que integrar essa inteligência com operação sem inteligência é simplesmente busca, é simplesmente sair catando agulha num palheiro. E ações de cidadania, que eu chamo de ações de cidadania, é desenvolvimento social. É levar as pessoas que hoje têm o exercício da cidadania negada pela tirania do crime organizado, e basta nós nos lembrarmos do que acontece em algumas comunidades das grandes cidades do país, levar essas comunidades à cidadania, simples cidadania, o simples direito de escolha. Eu quero net, eu não quero Sky, não estou fazendo propaganda de ninguém. Ou quero Sky, eu não quero net. Eu quero comprar tal gás, ou quero botar meu filho aqui, eu quero votar em alguém desta forma. Tem duas palavras que me parecem chaves nisso. A primeira é integração. Se as nossas instituições, se o Estado brasileiro não agir com maturidade para que as suas instituições envolvidas em tudo isso, e vai desde Ministério da Fazenda até Polícia Federal, Polícia Militar, Polícia Civil, ABIN, Forças Armadas, se essas agências competirem, em vez de confluírem nos seus objetivos, se nós não escaparmos da doença infantil, da competição de instituições na administração pública, nós vamos estar falhando com a sociedade e gastando mal o dinheiro que a sociedade nos dá para operar. Então é fundamental a integração. É fundamental a integração para que a gente chegue nisso. Eu não estou dizendo que ela não tem, muitíssimo pelo contrário. Vivemos um momento de excepcional integração e tecnologia. Uma fronteira de 16.800 quilômetros, um litoral de 7.500 quilômetros, não se defende sem tecnologia. Não há a menor possibilidade sem tecnologia. A fronteira americana com o México, onde querem construir uma cerca, um muro e tantas outras coisas, tem 30 mil agentes envolvidos nela, e ela é do tamanho da fronteira do Acre com a Bolívia. Imaginem se é possível controlar. Eu acho que nós... vou encerrar, porque já me fizeram o sinal aqui do tempo esgotado. Eu acho que, durante muito tempo, e eu não me refiro aqui a governos, a períodos, mas durante muito tempo, a sociedade brasileira tem tomado decisões equivocadas. Durante muito tempo, temos nos preocupado muito e sendo muito zelosos com os nossos direitos, sem pensarmos nos nossos deveres, não os deveres que estão escritos, mas aqueles que cada um de nós, cidadã e cidadão, tem que cumprir. O nível do crime organizado que chega aos nossos dias, ele atingiu um patamar que, na minha opinião, isso é uma opinião muito pessoal, é a grande ameaça à sociedade brasileira. Essa é a grande ameaça à sociedade brasileira. Isso não foi construído de ontem para hoje. Não foi construído sem a nossa omissão. Não foi construído sem a nossa lassidão. Não foi construído sem que nós tenhamos produzido um cerco à autoridade que não permite que a autoridade seja exercida, porque é autoritarismo, porque é abuso de autoridade, ou qualquer outra coisa que se aponta sempre. Isso foi construído pela paixão por politicamente correto, que não nos deixa discutir o que está no fundo e é coberto com uma nata grossa do politicamente correto, em que qualquer coisa que se discute, vai vir um dedo apontando, você é golpista, é homofóbico, é racista, é o que for. E nós não conseguimos resolver as questões. Foi construído produzindo milhares de teses, dissertações e monografias e diagnósticos fantásticos, e sem um passo na direção da solução.
foi construído trabalhando pela desmoralização das nossas polícias, pela desconsideração dessas pessoas. Foi construído trabalhando pelo estado em que estão os nossos presídios, pelo desrespeito ao agente carcerário, pelo desrespeito ao agente da lei. Há abusos? Puna-se. Que sejam punidos. Em qualquer país socialmente, democraticamente saudável. Mas destruir o instrumento que nós temos para proteger a sociedade por um politicamente correto, para garantir que nós cheguemos nisso, e eu não estou contando um quadro pavoroso, nem estou sendo nenhum catastrofista, é isso que a gente vive. Lembre-se dos amigos que cada um de nós certamente tem no Rio de Janeiro, e até mesmo parentes, como vivem e o pânico que passam. Isso foi construído com talento, não foi obra de amadores. Esse é o desafio que nós temos para as nossas fronteiras. Quando vocês forem votar a próxima vez, pensem um pouquinho na campanha, quem terá falado em fronteiras, quem terá falado em segurança pública, para a gente poder melhorar. Muito obrigado. Agradeço sobremaneira as palavras do general, com extrema lucidez, com uma quantidade de informações muito grande, e com muita clareza aí sobre o problema em relação à fronteira e segurança pública. Em virtude do tempo, já passo de imediato a palavra ao Luiz Alexandre Gomes da Silva, que é superintendente da PRF, da Polícia Rodoviária Federal do Mato Grosso do Sul, bacharel em Direito, especialista em Segurança Pública e Cidadania, está na PRF desde 1994, foi chefe da Delegacia da PRF em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, chefe da Seção de Policiamento e Fiscalização da PRF no Estado do Mato Grosso do Sul, coordenador de Controle Operacional e coordenador-geral de Operações Substitutos da PRF, foi assistente da Secretaria Extraordinária de Segurança para Grandes Eventos do Ministério da Justiça e atualmente é o superintendente de uma dos postos da PRF mais palpitantes que tem em relação à fronteira, que é Mato Grosso do Sul. Doutor Alexandre, por favor, você tem a palavra. A parte técnica aqui, quero dizer que como policial rodoviário federal há 23 anos e atualmente exercendo a função de superintendente regional da Polícia Rodoviária Federal em Mato Grosso do Sul, é uma satisfação de estar aqui hoje com os senhores e senhoras, né, com essa seleta mesa, discutindo um tema e um assunto tão importante para a nossa segurança pública e para a segurança, de uma forma geral, do nosso país, da nossa sociedade. E como muito bem disse aqui o nosso ministro-chefe da Casa do Gabinete Institucional de Segurança da Presidência da República, os crimes que acontecem nessa região, na faixa de fronteira, na região de fronteira, como nós vamos abordar aqui, repercutem, tem uma repercussão direta em todo o território nacional. Nós vivemos isso hoje, nós observamos isso hoje, nós passamos por isso. Quando eu tenho veículos que são um número enorme aqui, eu vejo colegas da Polícia Militar do Distrito Federal, que são furtados e roubados aqui em Brasília, que são moedas para o tráfico, que eram antigamente conhecidos como moedas para o tráfico, para a troca por drogas ou armas, e hoje, na realidade, são de um número muito grande, furtados e roubados, apenas para fazer diretamente o transporte de drogas e armas, né, nós identificamos essa necessidade de aprimorarmos os meios, de aprimorarmos tudo que foi muito bem abordado aqui pelo nosso general, essa infraestrutura tão importante e necessária na nossa região de fronteira, para que, de uma forma mais eficaz e mais eficiente, possamos proporcionar a todos segurança pública e, principalmente, a sensação dessa segurança pública. Bem, essa integração ela é muito importante, ela é vital para o sistema. E, quando nós falamos de segurança, nós temos que falar num sentido amplo, não apenas segurança pública. E eu trago aqui um grato aprendizado, que foi o trabalho e a atuação durante os grandes eventos que o nosso país sediou, onde nós observamos ali e realmente a instalação de centros integrados de comando e controle e essa necessidade da continuidade
daquela metodologia de trabalho, de planos táticos integrados de atuação, onde todas as áreas envolvidas, todos os órgãos que devem estar dentro daquela, da situação da segurança, tem que ser chamado à mesa, tem que se discutir, tem que se conversar, tem que se alinhar procedimentos, ações. Não podemos trabalhar de forma isolada. A segurança pública, ela realmente, como diz o nosso texto legal, a nossa Carta Magna, é uma obrigação, sim, do Estado, mas é de responsabilidade de todos. Então, todos, né, a sociedade, de uma forma geral, e todas as instituições devem estar juntos e pensando sempre essa questão. Bem, aqui, rapidamente, farei uma apresentação breve sobre a atuação da Polícia Rodoviária Federal, resultados apresentados, a situação da fronteira e a posição e a Polícia Rodoviária Federal, fronteira do crime, rotas utilizadas e necessidades institucionais. Bem, a Polícia Rodoviária Federal, ela tem como área de atuação tanto o combate ao crime como também a fiscalização de trânsito. A sua criação, o seu início voltado para a fiscalização de trânsito, mas com a necessidade também de não fechar os olhos para essa questão, para contribuir para questões de segurança pública, para a sensação de segurança que é importante trazer ao cidadão, trazer segurança com cidadania aos usuários das rodovias federais. Então, em razão disso, apresentamos aqui alguns resultados obtidos pela PRF de apreensões durante os últimos 6 anos, onde nós observamos 47 toneladas de cocaína apreendida em todo o país, mais de 800 toneladas de maconha apreendida em diversas áreas e regiões do nosso país, mas notadamente na região de fronteira, como nós vamos poder observar mais à frente. Uma outra questão, quando nós falamos de drogas, armas, munições, nós temos um impacto realmente daquilo que é proibido, daquilo que realmente é combatido. Mas quando nós falamos do contrabando, nem sempre todos têm essa consciência de que o contrabando é tão nocivo, de que o contrabando realmente é algo proibido. E esse contrabando ele é silencioso, e as organizações criminosas, o tráfico, de armas, de drogas, também se utilizam dos meios, se utilizam das rotas, enfim, estão também atuando dentro das organizações que são responsáveis por contrabando. E esse contrabando ceifa umas cifras enormes em nossa receita. Traz um atraso para a região, traz um atraso para o país. E esse contrabando aqui, quando nós falamos principalmente do contrabando de cigarros, nós tiramos, a Polícia Rodoviária Federal retirou 384 milhões de maços de cigarros nos últimos 6 anos. Se você fizer uma conta simples aqui, colocando um maço a R$ 5, você vai ter algo aqui em torno de R$ 2 bilhões. Apenas o trabalho da Polícia Rodoviária Federal. Nós não podemos nos esquecer do excelente trabalho que os demais órgãos de segurança pública e de defesa também atuam e reprimem esse tipo de crime tão danoso, tão nocivo, quanto as demais modalidades que já foram apresentadas aqui. A Polícia Rodoviária Federal, em todo o território nacional, possui uma capilaridade muito grande. Nós temos 420 unidades operacionais espalhadas por todo o país. E dentro desse contexto, como já foi elucidado e explicado aqui sobre a questão da faixa de fronteira, dentro da região de fronteira, nos 11 estados que fazem divisas, que são com os 10 países da América do Sul, nós temos 23.415 quilômetros de rodovias federais. Não podemos falar sobre essas questões de fronteira sem termos uma visão da necessidade de investimentos, de integração, de trabalho dos estados que estão nessa região de fronteira. E, além disso, também não podemos deixar de citar aqui o importante trabalho que pode ser feito e deve ser feito nas divisas de fronteira, nas faixas de divisas dos estados que estão na região de fronteira com os demais estados.
Nós tínhamos alguns gabinetes de gestão integrada de fronteira, hoje nominados gabinete de gestão integrada de fronteira e divisas, já acordaram para isso, e em Mato Grosso do Sul, que possui 5 estados, faz divisa com 5 estados da federação, ações já estão sendo praticadas por todas as instituições de segurança pública nesses cinturões aqui, né? E eu digo, cito aqui Mato Grosso do Sul por uma questão muito simples aqui, e infelizmente hoje é a principal rota de entrada, é o principal portal de entrada no país, de armas, drogas, cigarros, né, munições transportados e perpetrados no nosso país por via terrestre. Daí a importância do investimento em toda a região de fronteira, em questões, nos aspectos do desenvolvimento, aspectos de integração e segurança. Nós temos que gerar condições de trabalho para essas pessoas que estão aqui, nesses estados, nessas localizações, para que elas não sejam facilmente cooptadas, como são hoje, pelas organizações criminosas. Um aspecto geral sobre a questão, hoje, da fronteira do crime. Nós podemos observar aqui vários pontos de entrada que são utilizados como rotas de entrada, pontos de entrada pelas organizações criminosas. A fronteira, que já era violenta, está piorando. A principal porta de entrada no país, que é o estado de Mato Grosso do Sul, está ficando mais violento. Essa situação aqui diz respeito à execução do maior traficante que ficava na região de Pedro Juan Cabaleiro. Foi utilizada uma arma .50, um aparato. São cenas de filmes, cenas cinematográficas, a forma como ele foi executado dentro da cidade de Pedro Juan Cabaleiro. Ele tinha, na sua proteção, mais de 20 seguranças nesse dia que ele foi executado, todos armados com fuzis, 7.62, calibre, e mesmo assim andava, circulava dentro de um Jeep Hummer, blindado, com blindagem, alta blindagem, e mesmo assim não foi suficiente para impedir que ele fosse executado. A disputa é muito grande. Nessa outra imagem, nós observamos aqui um carro, né, um veículo de transporte de valores, que nesse mês, agora no começo do mês, de 6 de junho, foi abordado por mais de 20 criminosos, e com um emprego de dinamites e granadas, simplesmente transformar isso aqui como se fosse algo de papelão, né? Isso é uma situação que está acontecendo, são inovações na região de fronteira. Esse tipo de situação aqui, como aconteceu recentemente também em Cidade do Leste, não se via acontecendo nessa região, esses assaltos. E por que isso está acontecendo? Porque nós temos hoje aqui as principais facções criminosas do Brasil instaladas no Paraguai. Eles estão ali... hoje, antigamente, eles se associavam aos criminosos, aos produtores de drogas no Paraguai. Hoje, eles entraram no Paraguai, se associaram, dominaram, executaram os produtores antigos, os chefes do crime naquela região, e dominaram a região. Então, nós temos o primeiro comando da capital, organizações criminosas como o Comando Vermelho, Amigo dos Amigos, Família do Norte, dominando todo o tráfico e todo o crime organizado na região de fronteira. As rotas utilizadas, principalmente, são as rodovias. E é lógico. O modal rodoviário no país é o principal. Quase 90% da nossa riqueza é transportada em nosso país por rodovias. E eles utilizam de vários pontos, de vários... acessos de várias bases de apoio para tentar dissimular, muitas vezes, esse contrabando. Né? Você não tem como imaginar que um comboio, durante uma semana, de 200 carretas de cigarros que saem do país do Paraguai, como que eles chegam no Brasil? Como que eles chegam no norte do país, no nordeste do país? Como que isso ocorre? Acobertado de que forma? Com notas fiscais falsas, falsificadas... apreensões de maconha, de droga, como ocorreu ontem, realizada por nós, em Ponta Porã, no posto KPI, de quase 23 toneladas de maconha, dentro de uma carga de farelo de soja. Então, isso aí realmente é algo que merece e precisa. Precisamos aprimorar os nossos meios. Daí, nós apresentamos algumas necessidades institucionais que observamos.
o aumento de recursos humanos, e além de aumentar esses recursos humanos, mais policiais nessas regiões é necessário. A Polícia Rodoviária Federal hoje, em Mato Grosso do Sul, que é o principal ponto de entrada de crimes transfronteiriços no país, conta com 400 policiais para policiar quase 4 mil quilômetros de rodovias federais. O nosso efetivo ele não chega a 5%, a 10%, melhor dizendo, do efetivo da Polícia Militar no estado de Mato Grosso do Sul, que também é pequeno. Então, nós precisamos, além de aumentar os recursos humanos de todos os responsáveis pela prevenção, eu não posso vir aqui falar de uma instituição apenas, de pedir investimentos apenas em uma instituição. É necessário a integração, como foi muito bem frisado aqui, de todas as instituições, de todas as agências responsáveis e que podem e devem atuar nessa questão. E nós demonstramos muito bem e de forma bem clara que esses recursos materiais e financeiros são investimentos, e são investimentos que valem muito a pena. Para se ter uma ideia, na nossa superintendência regional, apenas esse ano nós apreendemos já 93 toneladas de drogas. O ano passado foram 120. Nós não passamos ainda na metade do ano. Em cigarros, nós já estamos com uma apreensão de mais de 18 milhões. Isso aí, fazendo aquela conta simples, é algo em torno de 92 milhões de reais que estariam circulando, que estariam sendo sonegados, teriam impostos sonegados sobre esse montante no nosso país. E o meu custeio esse ano, com tudo que eu já empreguei lá em operações, em manutenção de viatura, em equipamentos, em tecnologia, não chega a 900 mil reais. Criação de uma estrutura integrada e coordenada nas áreas operacionais e de inteligência dos órgãos de segurança pública nos estados de fronteira. Isso é fundamental. Se nós não tivermos um trabalho sistêmico, coordenado e integrado com todas as forças, nós não avançaremos. Esse nosso inimigo em comum, que é o crime organizado, ele vai estar sempre tendo vantagens sobre todos os órgãos de segurança pública, sobre toda a sociedade. Então, nós precisamos efetivamente de instalar essa estrutura integrada, coordenada, nessas regiões. A exemplo do que nós já tivemos nos grandes eventos, onde nós criamos planos táticos de atuação integrada e criamos também centros integrados de comando e controle. Precisamos trabalhar muito na produção do conhecimento. Quando falamos em inteligência, temos uma necessidade muito grande de produzir conhecimento e difundir esse conhecimento, principalmente difundir esse conhecimento. Eu não posso ter uma agência produzindo conhecimento e não repassando esse conhecimento. E, para isso, eu preciso de um trabalho integrado e coordenado. Meu tempo já foi, então, muito obrigado a todos, uma boa tarde. Obrigado, superintendente Alexandre, que nos deu uma boa ideia em relação a esse grave problema da fronteira, e vem na linha do que o general colocou, que a fronteira não termina em si mesmo. Isso é aquilo que acontece na fronteira, tem reflexo no país inteiro. Já de pronto, passo a palavra para o Dr. Fábio Losso, que é pós-doutor em políticas públicas pela Harris School of Public Policy, da Universidade de Chicago, doutor em Direito Civil pela USP, bacharel em Direito pela PUC Paraná, coordenador do Observatório de Políticas Públicas do Estado do Paraná, diretor de Governança, Risco e Compliance da COPEL, que é a Companhia Energética do Estado do Paraná, membro fundador da Harris Council da Universidade de Chicago, pesquisador associado da Universidade de Chicago, foi liquidante do Banco de Desenvolvimento do Paraná, o BADEP, foi conselheiro do Fundo Especial de Segurança Pública do Estado do Paraná, foi secretário-geral do Conselho Estadual de Trânsito também do Paraná, membro e presidente do Conselho Internacional do reitor da Escola de Políticas Públicas da Universidade de Chicago. Doutor Fábio Losso, por favor. Muito obrigado, doutor Favetti, meu conterrâneo. Cumprimento o ministro-chefe do gabinete institucional e os demais da mesa. Cumprimento os presentes, cumprimento aqueles que estão nos assistindo pelo Facebook,
em especial minha esposa, espero que ela esteja me assistindo, a Thaís. Fiquei impressionado, acho que leram o meu currículo Lattes aqui, porque não é tudo isso, mas, bem, fico muito feliz com o convite. Segurança pública é a razão de ser do Estado. O Estado, pelo pensamento weberiano, detém o monopólio da força, que faz justamente a divisa que evita que o mais forte mate o mais fraco. Isso posto, um debate como esse que se faz é de extrema importância, ainda mais pelo momento que nós vivemos. Realmente, não é segredo para ninguém o descalabro que a segurança pública no Brasil vive. Causas são várias. Algumas já foram aqui apresentadas. Não por falta de envolvimento e dedicação dos agentes de segurança, certamente, mas muito provavelmente pela deficiência estrutural e pela deficiência no planejamento das políticas públicas de segurança. O tema de fronteira remete, evidentemente, a tema de segurança nacional. Conforme já dito pelos palestrantes que me antecederam, o que acontece nas fronteiras não fica nas fronteiras. É como o que acontece em Vegas fica em Vegas. No caso das fronteiras, não é assim. O que acontece nas fronteiras chega até o Oceano Atlântico, que, aliás, é também as fronteiras marítimas e fronteira, chamada fronteira aérea, não sei se essa expressão é correta, é a expressão que é utilizada nos Estados Unidos pelo Department of Homeland Security, também, certamente, são motivo de preocupação das nossas autoridades de segurança. Bem, alguns impactos que nós podemos perceber, e são variados, mas resumiria aqui em três os impactos desse tema. Primeiro, o fluxo imigratório. Isso também é matéria para preocupação. Porque com o fluxo imigratório, que naturalmente as pessoas ingressam nas nossas fronteiras, esse fluxo imigratório pode trazer ameaças ao Brasil. Requer cuidado, requer atenção. Os crimes transnacionais, conforme já exposto, tráfico de drogas, tráfico de armas, talvez os mais impactantes, mas também podemos incluir a categoria das ameaças virtuais, os cybercrimes. Também requerem atenção. Os impactos econômicos, conforme Luiz Alexandre colocou, do contrabando, causam deterioração num momento tão delicado de crise que nós vivemos, deterioração nas nossas finanças públicas. Alguns desafios que eu aponto, e aponto aqui somente quatro, dentre os tantos existentes. Primeiro, em decorrência do fluxo imigratório, seria o equilíbrio entre o ingresso
legal de pessoas e bens. Ou seja, as autoridades, ao mesmo tempo em que fecham ou tentam fechar a porta para ameaças ao país, devem proporcionar o livre comércio e a livre circulação de pessoas. Segundo aspecto, segundo desafio, a alocação de recursos financeiros entre os diversos programas. Quais seriam os aptos ou os que mereceriam receber investimentos? E aqui trago diversos exemplos. Um deles, eu lembro que a Polícia Federal, eu acredito que em parceria com a própria FAB, alguns anos atrás trouxe a tecnologia do VANT para a fronteira. Eu não sei, confesso, talvez esteja funcionando bem, talvez não esteja, mas seria, dentro de uma análise de custo-benefício, uma tecnologia adequada? Sim ou não? Isso, naturalmente, haveria de ser respondido mediante uma correta análise. Terceiro aspecto, alocação de recursos humanos de forma dinâmica. Porque os criminosos transnacionais, e especialmente as organizações criminosas, têm uma facilidade enorme de adaptação. Em tese, eles não têm burocracia, eles são maleáveis o suficiente para se adequar às situações que se impõem. Já o poder público tem as suas amarras burocráticas que impedem, muitas vezes, essa alocação de recursos da maneira adequada. Então, esse é um desafio. Como alocar ou desalocar recursos humanos de maneira adequada, que preencham as necessidades de cada lugar ou de cada região de fronteira. E o quarto aspecto, que já foi colocado aqui também, as ações integradas, e essa é uma palavra-chave das falas anteriores e do plano de fronteiras, as ações integradas com órgãos de segurança de outros países. O que nós não podemos nos iludir é que, mesmo que tivéssemos à disposição recursos financeiros, recursos de infraestrutura e recursos humanos suficientes, percebo e temo que talvez não tivéssemos, hoje, no estado atual, talvez daqui a algum tempo, com os planos que me parecem sólidos que estão construídos, me parece que talvez eles não fossem utilizados de uma maneira adequada. E trago alguma sugestão de como, talvez, e digo talvez, porque aqui é um debate, é um exercício do livre pensamento, talvez isso possa funcionar. Porque já funcionou de maneira satisfatória em alguns outros países, dentre os quais os Estados Unidos. O Departamento de Segurança dos Estados Unidos, o Department of Homeland Security, ele adota o princípio do Risk Assessment, que é o princípio que engloba a avaliação, a identificação, a análise e a comunicação dos riscos. O seu reconhecimento, a sua transferência e sua mitigação ao nível aceitável, sob o ponto de vista da análise de custo-benefício. Temos aqui, então, alguns elementos que compõem esse risk assessment. O primeiro elemento é o elemento da gravidade dos riscos. O segundo elemento é o
custo-eficiência da resposta. Me parece que esses são elementos os quais o Brasil precisa efetivamente ter atenção. E, na mesma linha do que o general falou agora há pouco na sua apresentação, nesse caso, para que seja feito adequado risk assessment, temos que utilizar a tecnologia. E essa tecnologia, podemos agora citar alguns exemplos, o primeiro dos quais é a própria transmissão desse evento ao vivo pelo Facebook. Podemos dizer que a tecnologia hoje é incorporada no nosso cotidiano, mas parece que, no caso da segurança pública, muito embora isoladamente se faça uso dessas tecnologias, existe, sim, uma falha de integração. Essa falha de integração, eu até posso apontar um dos motivos, seja a importância que cada um dá aos seus próprios dados. Darei um exemplo muito simples. Se nós tentamos ver um diário de uma pequena menina, essa menina deixaria que nós folheássemos o seu diário? Não. Talvez, primeiro, pelo próprio senso de privacidade, pela defesa da privacidade que ela tem, mas certamente porque ela considera os dados que ela colocou lá como seus dados estratégicos. Quem varre as ruas de uma cidade, ou o seu coordenador, certamente considera os seus dados também estratégicos. E sem demérito a essas pessoas, que prestam um serviço de excelente qualidade. Mas o que nós vemos na segurança pública também é essa preservação dos dados. Porque cada entidade tem a tendência de considerar os seus dados estratégicos. E certamente o são. Certamente o são. Mas, para que efetivamente o desafio da integração seja resolvido, há necessidade desse compartilhamento de dados. Esse compartilhamento de dados, que hoje é feito através de diversas formas, de diversos sensores, e no caso da segurança pública de fronteira, eu aponto alguns sensores de fundamental importância, dentre os quais as próprias câmeras de vídeo, Video Analytics e a Polícia Rodoviária Federal têm um programa muito interessante, o Alerta Brasil, é o nome, né? Brasil Alerta. Alerta Brasil. O Alerta Brasil. Através desse programa Alerta Brasil, câmeras captam as placas de veículos. Essas placas são confrontadas com um banco de dados, e esses bancos de dados, então, através da coleta desses dados, vem a informação em relação a determinada ocorrência que possa ser identificada nesse determinado veículo que passa por algum posto da Polícia Rodoviária Federal. Esse é um exemplo de sensor. Existem N outros exemplos de sensores. Sensores das antenas de telefonia celular.
Existem os bancos de dados privados, bancos de dados públicos. Existe a necessidade do cruzamento dos bancos de dados governamentais, não governamentais, que é basicamente o que nós vemos nos filmes não de ficção, filmes que retratam uma realidade, quando dos filmes que tratam de espionagem. Mas isso é fato, isso já acontece hoje. Bem, então seriam, basicamente, eu apontaria, três passos necessários para que essa, uma efetiva integração de dados aconteça no âmbito das fronteiras. Primeiro, essa coleta então, de dados e sensores. Segundo, como usar esses dados dos sensores para predizer, prevenir, ao invés de remediar. Também remediar, naturalmente. Mas, em vista da ausência de recursos financeiros, de recursos humanos e mesmo de infraestrutura, o foco deve ser, naturalmente, na prevenção. E, por fim, o cruzamento entre esses dados e a inteligência dentro de um conceito, de uma concepção de extração de respostas adequadas. E é aqui que entra o papel do cientista de dados. Como e quais serão as perguntas adequadas a serem feitas? Este é um dos grandes desafios que nós temos na segurança pública. O que perguntar? O que nós temos visto, e concordo com o que foi falado anteriormente, é que nos últimos anos, muitas dissertações, muitas teses foram feitas, muitos estudos, muitas causas foram apontadas. Mas percebemos que a maioria das pessoas que fizeram esses estudos não eram pessoas operacionais. Não eram pessoas que traziam conhecimento efetivo, mas mais conhecimento teórico. Não que não seja importante. Obviamente é importante, eu estaria dando tiro no próprio pé. Eu sou membro da academia, eu não posso simplesmente dizer que não é importante a opinião acadêmica, mas a opinião de quem está no dia a dia trabalhando com o tema é uma opinião de extrema importância dentro dessa balança, dentro desse balanceamento entre ideologia e pragmatismo. Um ciclo efetivo de políticas públicas deve passar pela análise, deve passar pelo monitoramento, necessariamente. Percebemos que somente nos últimos anos no Brasil houve o lançamento e a implementação, sem a devida continuidade. Enfim, e já tendo esgotado o meu tempo, eu tinha preparado uma apresentação que seria muito chover no molhado do que os excelentes debatedores trazem, já que são os atuantes no dia a dia do tema. Procurei, então, trazer algumas opiniões sobre como, com o auxílio das ferramentas de análise de dados, nós podemos trazer alento a um tema que é tão problemático nos dias de hoje. Agradeço. Muito obrigado. Agradeço ao Dr. Fábio. E, antes de passar a palavra ao Dr. Sobral, eu agradeço enormemente ao ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, general Etchegoyen, que terá que se ausentar por outros compromissos. E, general, sua fala foi extremamente elucidativa. Nós temos aí pessoas do Facebook também comentando e agradecendo bastante a sua clareza.
E muito obrigado pela sua presença, sabemos da sua agenda. Eu vou ser suficientemente mal educado para me ausentar. Eu imaginava que fôssemos terminar um pouco mais tarde, os atrasos contagiaram, e eu tenho uma pessoa que tem passagem marcada em seguida, me esperando para uma audiência agora, às 18 horas. Peço desculpas particularmente ao Dr. Sobral por deixá-lo aqui e a todos por não poder participar do debate. Sucesso na continuação do evento. Obrigado. Portanto, vamos à última fala do Dr. Carlos Eduardo Miguel Sobral, delegado de Polícia Federal. Foi da Delegacia de Defesa Institucional, foi chefe do Serviço de Repressão a Crimes Cibernéticos de 2008 a 2013, foi chefe do Serviço de Análise de Dados de Inteligência Policial da Coordenação Geral da Polícia Fazendária. Atualmente está na Secretaria Extraordinária de Segurança para Grandes Eventos do Ministério da Justiça e é presidente da Associação Nacional dos Delegados de Polícia Federal. Doutor Sobral, o senhor tem a palavra. Obrigado, Favetti. Serei bastante breve, porque eu já comecei com o tempo esgotado. Te peço 5 minutos, tá? Bom, rendeu os cumprimentos ao general Sérgio Tiagói, ministro-chefe da Gabinete de Segurança Nacional. Teve que se ausentar, totalmente compreensível. Meu colega policial da Polícia Rodoviária Federal, doutor Luiz Alexandre, superintendente da Polícia Rodoviária Federal, doutor Fábio Lusso, que preparou um PowerPoint igual ao meu, da antiga, né, no papel. Agradecer a presença de todos que aqui acompanham o evento, que acompanham também na internet, no Facebook. Agradecer ao IDP pela oportunidade de rever grandes amigos. E um agradecimento especial à minha colega e esposa, Andréia, que aqui prestigia a nossa participação. Obrigado pela presença. Eu tenho certeza que está vendo. Bom, eu vou ser bastante breve mesmo, e como o Luiz Alexandre falou, a segurança pública é um sistema, tem que trabalhar de forma integrada, e várias instituições trabalhando de forma coordenada. Entretanto, nessa apresentação, vou fazer um corte e vou trazer a perspectiva, a visão da Polícia Federal para auxiliar no debate, né, sem, de qualquer forma, diminuir a importância das outras instituições que participam desse grande sistema de segurança pública e segurança nacional. Primeiro, a falar que, como bem apresentou o general, nós temos milhares de quilômetros de fronteira a serem protegidos. 16.800 quilômetros de fronteira seca, que, na verdade, não é seca, que na sua maioria é de floresta. Eu trabalhei em Rondônia quando tomei posse e cuidava de uma delegacia que tinha como missão a proteção das comunidades indígenas e os conflitos agrários fundiários. Então, vivi e vivenciei a dificuldade de trabalhar na região norte, que, na verdade, quando a gente fala fronteira seca, são fronteiras de floresta, de dificílimo acesso, e 7 mil quilômetros de fronteira marítima, que, como diz o professor Fábio, não deixa de ser uma fronteira. Não tem um país ao lado, mas não deixa de ser uma fronteira, além dos 2 milhões de quilômetros quadrados de mares pertencentes ao Brasil, fora os 4 milhões de zona marítima explorável. Ou seja, é um continente, e não me recordo de nenhum país ocidental que tenha tamanha fronteira com diversos tantos outros países a serem protegidos. E o que entra pela nossa fronteira? Entra droga, entra arma, entra cigarro, entra medicamento, entra de tudo. Essa é a realidade. Entra de tudo, porque há uma série de razões para que isso ocorra. E, mapeando os postos de entrada desses produtos no Brasil, eu posso resumir em 3. Portos, aeroportos e qualquer outro lugar. Se você for do crime organizado e quiser internar um produto no país, você vai procurar um posto alfandegário? Vai procurar um porto? Vai procurar um aeroporto? Ou você vai entrar onde não há fiscalização na imensidão das fronteiras brasileiras? Se você é criminoso, você não vai ao porto. Você não vai ao aeroporto. Você vai entrar onde a fiscalização é menor, onde há maior facilidade para internar o produto no país, e entrando no país, as rotas que nós temos
acessível ao criminoso são imensas. Rotas estaduais, rotas federais, rotas rodoviárias, rotas fluviais. Ou seja, nós temos um território imenso para que os produtos possam trafegar, dificultando imensamente a fiscalização. E é muito comum que o criminoso ligado ao crime organizado coloque o chamado boi de piranha. O que é o boi de piranha? Quando você faz um transporte de carga proibida, de carga contrabandeada ou descaminho, você separa uma parte da carga para a fiscalização levar. E ela é identificada dentro da imensidão do país, nós temos pouca estrutura, essa é uma realidade, depois vou abordar isso aqui com um pouquinho mais de profundidade, mas nós temos pouca estrutura. Se a estrutura disponível está ocupada em agir com uma determinada parte da carga, a outra maior segue por outro caminho sem fiscalização. Isso acontece. Porque se você é do crime organizado, é evidentemente que você se planeja, você se organiza para alcançar a sua atividade ilícita. E como é que funciona, então, a nossa fiscalização, o sistema de fiscalização brasileiro? Primeiro, o alfandegário, que é o controle da internação, da entrada de produtos em áreas fiscalizadas. Portos, aeroportos e postos de fiscalização, normalmente feita pela Receita Federal, que tem a primeira ação alfandegária. Segundo, as delegacias da Polícia Federal, que nós temos uma grande delegacia em região de fronteira, que é de Foz do Iguaçu, algumas delegacias médias na fronteira sul e microdelegacias na fronteira norte. Poucas e pequenas na fronteira norte. Nós vimos um mapa que o Dr. Luiz Alexandre mostrou, que a PRF também tem o mesmo fenômeno. Nós temos uma grande quantidade do efetivo nosso alocado na região sul e na região litorânea e uma pouca quantidade do efetivo nosso alocado na região norte. E, se você for do crime organizado, por onde é que você entraria com as cargas mais pesadas? Com as cargas que têm maior valor agregado, sem a grande quantidade de volume, armas e drogas, principalmente? Pela região menor fiscalizada, região norte, evidentemente. Então, nós temos essa dificuldade, porque a falta de estrutura ela é real. E nós temos também delegacias ao longo das rodovias. Por que ao longo das rodovias? Porque pela nossa estratégia de colocar, de tentar acompanhar a entrada do produto no país, conforme há apreensões de mercadorias ao longo da rota, nós somos obrigados a instalar delegacias lá para, ao apreender, investigar, ao investigar, processar. Mas, normalmente, essa carga que é apreendida é pequena, dentro do volume geral. E aquela pessoa que é apresentada à justiça é apresentada por um problema menor do que realmente é. E na hora de se aplicar à justiça, ao direito, se olha aquele fato isolado e não o sistema, por evidente, e normalmente aquela pessoa que é apresentada à justiça tem uma pena pequena ou não tem pena, e não é ali no trânsito, no tráfego, o problema. O problema vai acontecer aonde o destino da mercadoria estaria. Então, nós temos essa realidade. Polícia Rodoviária Federal, mesma coisa, em regiões de fronteira e na rota. E no litoral, por causa das rodovias federais que cruzam o país, BR-116, BR-101, que cruza o país de norte a sul, na parte litorânea. Então, também distribuídas em rota e região de fronteira sul. Nós temos o Exército atuando na garantia da lei e ordem em operações especiais, como a Operação Ágata, por exemplo, em apoio à Operação Sentinela, e a atuação da Polícia Militar, da Polícia Civil, da Receita Estadual, de forma subsidiária. Então, esse é o modelo que nós temos de fiscalização da entrada e controle da entrada de produtos no país. Há um sentimento que é generalizado que o modelo hoje não está funcionando a contento. Haja vista a quantidade de mercadorias ilegais, drogas, armas, cigarros e outros tantos produtos que continuam entrando no Brasil. Isso nos impõe uma reflexão. E, no aspecto da Polícia Federal, uma reflexão que é um pouquinho, para nós, é angustiante. Essa é a realidade. Falo como delegado de Polícia Federal que atuou na Coordenação Geral de Polícia Fazendária. Né, nós temos, por padrão, uma excelência. Nós primamos pela excelência na nossa atuação da Polícia Federal. É assim no combate à corrupção,
somos referências no combate à corrupção. É assim nas outras áreas que nós atuamos, como a circulação e contrafação de moeda, é assim em outras áreas de investigação. A Constituição nos atribuiu a competência ou atribuição de exercer o policiamento marítimo e de fronteiras. Quando vem a discussão como que as mercadorias entram no país, logo se pergunta, bom, se entrou no país é porque faltou um policiamento marítimo e de fronteira que deveria ter impedido a entrada lá na fronteira, que não deixa de ser uma realidade. Se tivesse impedido a entrada na fronteira, aquela mercadoria não teria entrado. Entretanto, dada a nossa condição, nós passamos a exercer uma outra atividade que também é importante, mas que não pode ser confundido com polícia de fronteira, que é a chamada polícia de imigração, que é a entrada e saída de pessoas no país, que é uma atividade que a Polícia Federal realiza e é de suma importância para a soberania nacional, mas que consome e vem consumindo um recurso cada vez maior, dada ao poder aquisitivo do brasileiro que vem aumentando, ou que vinha aumentando, e agora houve uma estabilizada, mas que vinha aumentando, e que demandou cada vez mais a prestação de serviço público da Polícia Federal. Nós, em 2014, emitimos 2 milhões e 200 mil passaportes, que é o documento de viagem que é emitido pela Polícia Federal para que o brasileiro possa sair ou entrar no país. E fizemos o controle de entrada e saída do Brasil de 20.724.490 pessoas. Então, aumentamos mais de 100% aquilo que é realizado algum tempo atrás. E por que que eu disse isso? Porque quando nos pergunta sobre o policiamento de fronteira, eu sou obrigado a falar, não existe. Nós não fazemos policiamento de fronteira. Nós fazemos controle migratório, entrada e saída do país. Nós temos um apoio operacional aéreo, tático e marítimo, mas é apoio à operação, mas policiamento de fronteira, aquele policiamento ostensivo para evitar a entrada de pessoas e mercadorias por áreas não fiscalizadas, impostos, aeroportos, não fazemos. O Brasil não faz. Essa é uma realidade. E não faz por quê? Porque a Constituição nos atribuiu a incumbência, mas a realidade não nos deu os recursos. Trouxe alguns números. O efetivo da Polícia Federal de delegados, que é quem coordena as áreas da Polícia Federal, em 2009 eram de 1.859 delegados. Ano passado, 1.760. É menor hoje o que nós tínhamos alguns anos atrás, sendo que a demanda é maior. De agentes, quem é a nossa parte operacional, 6.418 em 2009, 6.445 hoje, ou seja, de efetivo igual, insuficiente, igual. E de servidores administrativos, que é quem dá o suporte interno de expediente, caiu de 2.900 para 2.726. Ou seja, a Polícia Federal, nos últimos 10 anos, ao invés de crescer, encolheu. Então, e a nossa prioridade ao combate à corrupção e à investigação criminal e à prestação de serviço público, como, por exemplo, passaporte, controle de segurança privada, nós fiscalizamos todas as empresas de segurança privada do país, nós fiscalizamos a venda e registro e o porte de arma de fogo no país, nós fiscalizamos a produção de produto químico no Brasil, nós temos uma enormidade de serviços, além das investigações que nós realizamos, com o efetivo que vem caindo. E o nosso efetivo ele é quase todo fixado nas capitais, que não estão na região de fronteira, e no litoral, que essa é uma realidade nossa. As grandes cidades, onde acontecem as grandes investigações, não estão na fronteira, estão na região litorânea e no sul-sudeste. De cargos de delegados, nós temos 600 cargos vagos que a gente não consegue preencher. Por quê? Porque nós não conseguimos realizar concurso público. Nós temos uma dificuldade. De 2004
a 2010, nós tivemos o ingresso de 5.600 policiais federais. De 2011 a 2016, 2.000 policiais federais ingressaram. Nós não conseguimos repor aquilo que saiu. Nós tentamos fixar o policial através de uma indenização de fronteira, que é uma remuneração adicional para aquela pessoa que deixa, normalmente, quem passa no concurso é da região sul, sudeste, nordeste, poucos da região norte ainda, pela quantidade, pelo volume populacional brasileiro. Então, a pessoa tende a migrar para próximo de casa, e a vida na fronteira é mais cara, inclusive para poder voltar para casa e visitar os parentes, que todo mundo tem, é evidente. Então, é caro. Qual a forma? Tentamos dar um valor, uma indenização para quem ficasse na fronteira. A lei foi aprovada, já tem mais de 4 anos e não foi regulamentada. Ou seja, não há, evidentemente, uma decisão política clara de se prestigiar o combate aos crimes transnacionais e fronteiras. Como foi dito de manhã, muitas vezes nós falamos o óbvio. Infelizmente, no Brasil, nem o óbvio a gente consegue implantar. A gente busca soluções alternativas que não dão certo e que não vão dar certo. Nós temos que começar a fazer no país o óbvio, começar a fazer o correto, parar de tentar buscar caminhos outros que não vão funcionar. Se a gente começar a fazer aquilo que precisa ser feito, o resultado vai ser imediato. Se nós continuarmos tentando dar jeitinho na segurança pública, não dá certo, não funciona. Na segurança pública, jeitinho não dá certo. Se nós fizermos o óbvio, já estaremos num ótimo caminho. E o investimento? O investimento na Polícia Federal, em 2009, foi de 236 milhões. Pouco. É um valor ínfimo perto ao que o FBI investe. Mas esses 236 já seriam poucos. E quanto foi em 2015? 140 milhões, quase metade. Quase metade. Isso impacta em quê? Impacta em tudo. Impacta em tudo. Nós não conseguimos investir, nós não conseguimos abrir novas delegacias, nós não conseguimos contratar pessoas para ficar na região de fronteira, nós não conseguimos executar uma atribuição constitucional. E isso nos envergonha, porque, para mim, é muito ruim vir aqui e assumir. Nós não fazemos policiamento de fronteira. E se alguém falar, nós temos que fazer, a Polícia Federal, hoje, não faz. Hoje, com a estrutura que tem, não vai fazer. Se não mudar, não vai fazer. E aqui, abro um parênteses, viu, Favete, para defender a importância da autonomia orçamentária e financeira da Polícia Federal, para que a gente não tenha mais esse corte de recursos, que não tenha mais a incapacidade de fazer o concurso público para conseguir repor o nosso efetivo que envelhece e o nossos cargos que ficam vagos. Então, falo aqui a importância de termos instituições que consigam, de Estado, que consigam se manter a sua atividade em níveis cada vez mais adequados ao interesse da sociedade, sem que as intempéries políticas acabem influenciando na condução dos nossos rumos. Atuação. Se o crime é transnacional, nós temos que olhar para dentro e olhar para fora. Correto? Nós fizemos isso. Nós temos adidâncias que são posições, um delegado e um agente, em quase todos os países da América do Sul e em muitos países no exterior. Só que nós temos uma dificuldade em combater o crime fora do país. Se nós temos todos os nossos problemas do crime organizado no Brasil, vocês acham que é diferente? E é um crime que é rentável? Esse crime rentável no país ao lado também não permite e propicia atos de corrupção ou envolvimento do poder político local? Ou alguém acha que não? Que o crime organizado nos países vizinhos, não se alia ao poder econômico, político, se alia aqui, naturalmente se alia lá. Então, é fácil você ter o apoio para combater grupos grandes e importantes em países vizinhos? Evidentemente que não é fácil. Evidentemente que há toda uma dificuldade. Como o general disse, há inteligência? Há. Mas o ideal é que houvesse mais
Por quê? Nós não produzimos aqui cocaína nem heroína. As armas não são produzidas aqui. Seria melhor que a gente enfrentasse isso onde se produz e da onde parte para o país ou depois que chega? Evidentemente que seria melhor que se enfrentasse o problema onde se produz, aonde se deposita, aonde se armazena. Só que nós sabemos que a realidade hoje, apesar de todos os esforços que estão sendo feitos, não chegou nesse nível ainda de atuação. Nós temos dificuldades em ter essa cooperação ou essa atuação integrada com o nosso vizinho. E a solução? Vamos construir um muro? Vamos pegar a ideia do presidente Trump e fazer um muro? Não, não vamos. São nossos vizinhos, são países amigos, são países que nós vamos trabalhar esse inverso. É cada vez mais a integração, é cada vez mais o crescimento econômico dos nossos aliados, e não construir muro. Só que isso nos impõe, de novo, a dificuldade. Como fiscalizar? Trouxe aqui um exemplo. Os Estados Unidos, que mesmo teve a ideia agora de construir um muro, pela sua dificuldade em fiscalizar sua fronteira com o México, tem várias agências, a ICE, Imigração e Alfândega, Serviço Secreto, cuida de moeda falsa, Polícia Ambiental, protege a preservação ambiental, o DEA, Departamento de Narcótico, Departamento de Armas e Tabaco, e o FBI. E 6 agências têm a mesma atribuição que a Polícia Federal do Brasil tem. E cada uma delas tem um efetivo maior que a Polícia Federal tem. Cada uma delas tem um efetivo maior do que nós temos. Então, essa é uma realidade. Se nós quisermos mesmo, enfrentarmos o problema, nós temos que enxergar o problema e construir a solução. Quais as propostas que nós fazemos já caminhando para a conclusão, Faveste, para não extrapolar demais? Primeiro, reforçar o efetivo das instituições de fiscalização, prevenção e combate aos crimes transnacionais. Em especial, falo também, além das nossas co-irmãs, do efetivo e orçamento da Polícia Federal, para que nós possamos atuar em inteligência e investigação de grupos organizados. Se a gente aumentar o nosso efetivo hoje, com a estrutura que nós temos hoje, e aumentarmos nosso orçamento, nós conseguiremos agir melhor com inteligência e investigação de crime organizado. E o policiamento de fronteira, preventivo? Não. Para isso, nós teríamos que construir uma nova estrutura dentro da Polícia Federal. Teríamos que multiplicar o nosso efetivo. Provavelmente, criar um novo cargo para esse policiamento, que os nossos agentes são especializados em investigação. E o policiamento preventivo ostensivo tem uma outra natureza. Então, nós teríamos que montar uma estrutura dentro da Polícia Federal para realizar o policiamento de fronteira. Aprimorar, aperfeiçoar a nossa atuação lá nos países vizinhos e identificar saída e armazenamento de produto ilegal lá, e atuação integrada. Saturar os postos de entrada no país. Nós temos que saturar, identificar locais de entrada e saturar. Tem que resolver, temos que fixar policial em postos, em regiões específicas, e não permitir que ali passe. Um pente fino, sério, rígido, e não permitir que ali passe. É possível fazer isso na fronteira toda, colocar pessoas? Alguém imagina que a gente vai fiscalizar a fronteira com pessoas? Alguém imagina, de verdade? É impossível. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Nós não vamos fiscalizar a fronteira com pessoas. Se nós não vamos fiscalizar a fronteira com pessoas, nós temos que fazer o quê? Usar tecnologia. Qual foi um caminho que nós adotamos no passado? O VANT, que é o veículo aéreo não tripulado, a aeronave. Não são aquelas pequenas que para um lazer funciona. Não, eram aeronaves, são aviões de grande porte, dentro de um projeto
No começo eram 12 aeronaves, expandindo para muitas outras, para fiscalizar a fronteira. Quando houve o corte de recursos, as 12 aeronaves viraram duas, duas viraram uma e não tem as pistas. Ou seja, a solução nós temos, só não teve investimento para fazer, que é caro, mas necessário. Segundo, balões geoestacionários, quando nós vamos nas Olimpíadas, no Rio de Janeiro, em áreas, né, são balões de monitoramento de grandes áreas, balões quase militares, você fixa em determinados locais, ele monitora grandes regiões e câmeras de vídeo monitoramento. Difícil hoje, a tecnologia nós temos? Temos. Temos para o VANT, temos para as câmeras e temos para os balões. Por que não fazemos? Porque a gente tem essa dificuldade de implantar aquilo que nós sabemos que precisa ser feito. Articular a atuação das polícias federais, Polícia Rodoviária, Polícia Federal, com as polícias estaduais, PM, Polícia Civil, com as Forças Armadas, atuando de forma integrada e coordenada. Mas, infelizmente, no país, nós temos um cabo de guerra institucional. Cada instituição tentando mudar o desenho constitucional na marra, tentando puxar a atribuição na expectativa que, trazendo a atribuição, trará recurso, gerando um clima de desconfiança uma com a outra. E, havendo desconfiança uma com a outra, alguém coopera? Você vai cooperar com alguém que você acha que vai te trair, tirar sua atribuição, tirar seu recurso? Não. Ninguém coopera, ninguém passa os dados. Todo mundo quer receber dados, mas ninguém quer passar. Tem medo que a outra instituição se aproprie. Enquanto nós tivermos num clima de cabo de guerra institucional, onde os desenhos e os contornos constitucionais estejam sendo tentados mudar na marra, na força, não há ambiente para a cooperação. E falo com tristeza de quem trabalhou no Centro de Comando Integrado, no projeto da Secretaria Extraordinária de Grandes Eventos, junto com o Luiz Alexandre, no Rio de Janeiro, aqui em Brasília, a dificuldade que foi de conseguir integrar instituições, pessoas e processos, porque uma não confia na outra. Enquanto estivermos no Brasil um ambiente de competição institucional, não haverá cooperação institucional. Sem cooperação, todo mundo acaba multiplicando o esforço com um recurso que é limitado e um acaba, por vezes, atrapalhando o outro. Quando deveria estar somando, quando deveria estar uma instituição ajudando a outra. E, para concluir, nós temos que ter um Plano Nacional de Segurança Pública que tenha projetos razoáveis, que seja sustentado por recursos dentro de um Fundo Nacional de Segurança Pública. Como é que nós não temos ainda um Fundo Nacional de Segurança Pública? Porque ninguém quer ceder parte do recurso. Todo mundo quer receber, mas ninguém quer participar do rateio. E só ter o fundo resolve? Não. Porque o fundo não pode ser contingenciado. A Polícia Federal tem um fundo, chama FUNAPOL, que é o Fundo de Aparelhamento da Polícia Federal. Só que ele é contingenciado todo ano. A gente não pode usar o recurso. Ele existe, é contábil, mas a gente não pode usar, porque o governo corta. Adianta ter o fundo? Não, se ele for contingenciado, não resolve. E, dentro de um sistema integrado de segurança pública, do SINESP, que é o Sistema de Informação Nacional de Segurança Pública, dentro do Sistema Integrado de Comando e Controle, que foi pensado para organizar e articular a existência dos Centros Integrados de Comando e Controle, mais a expansão do sistema, virando o Sistema Integrado de Comando e Controle, todo mundo trabalhando junto, que é assim que dá certo. Ou seja, quando a gente participa desses debates, fica claro que nós sabemos quais são as soluções. Nós sabemos quais são as soluções. A dificuldade agora é do saber executar, do saber implantar. E é esse desafio que nós, membros do Estado brasileiro, temos pela frente, e essa é a nossa missão em conseguir superar. Obrigado pela atenção de todos. Muito obrigado, doutor Sobral. Em virtude do horário, eu já vou passar a cada um para suas despedidas. O governador já está aí, o ministro deve estar chegando. Antes de encerrar,
O general Etchegoyen falou muito sobre as dificuldades das fronteiras brasileiras em virtude do aspecto federativo brasileiro e do inúmero grau de dificuldade em razão dos países fronteiriços. O superintendente Alexandre falou do excelente trabalho que está fazendo a Polícia Rodoviária Federal, em especial a necessidade de maior integração, da mesma maneira que o doutor Fábio, que também levantou a questão dos dados, e agora o doutor Sobral falando mais uma vez em integração entre as forças policiais. Logo que foi pensado em se fazer o Centro de Comando e Controle, eu visitei a então secretária de Estado, Hillary Clinton, pelo governo brasileiro, e não tinha muita ideia do que era isso ainda no Brasil, e lá a gente conseguiu entender muito bem, o delegado Felipe, que estava aqui agora, foi junto na comitiva brasileira, e lá a gente entendeu que, quando veio o 11 de setembro, o sistema de segurança pública e também de defesa americano entrou em colapso. O sistema inteiro entrou em colapso, porque eles não se conversavam, exatamente isso que foi falado pelo superintendente e também pelo doutor Sobral. Esse colapso gerou a queda do avião no Pentágono, esse colapso gerou um grau absurdo de mortes nos bombeiros de Nova York, porque não se conversavam com as forças policiais em relação do que estava acontecendo dentro do prédio, e os Estados Unidos resolveu parar por 2 ou 3 anos, ele parou por 2 anos e meio, e um rapaz chamado Chertoff fez um desenho, um draft, do que seria agora a segurança pública americana e inventou-se, portanto, a Homeland Security, o novo ministério lá, a nova secretaria, e foi um desenho que veio justamente da falta de integração entre as polícias. Eu conheci o Dr. Chertoff, entendia um pouco as ideias deles, e os Estados Unidos têm vários centros de comando e controle, vários. Alguns fusion centers, que é onde está todo mundo, está até a sociedade civil, estão os hospitais, porque é um desastre, eu preciso saber quantos leitos tem no hospital, está o Detran, está evidentemente as polícias, etc. A gente chegou a visitar também como funciona o modelo inglês, que é um pouco diferente, mas também é dotado de fusion center. E lá nos Estados Unidos eles também têm modelos que não são fusion centers, que é o modelo que a gente adotou, né, que não é bem um fusion center, porque os militares não sentam junto aqui, como aconteceu na África do Sul, que era um modelo fusion center, militares das Forças Armadas. E quando você entra no principal centro de comando e controle dos Estados Unidos, que é o da Secretaria de Estado, que é o do principal ministério que se tem lá em relação a isso, também da Homeland Security, quando você entra, tem uma frase gigantesca, assim, ó: "Our mission is to share information." A nossa missão é compartilhar informações, e lá, portanto, tem aí todo esse aspecto de compartilhamento de informações, de integração, não só entre as forças policiais, mas, em especial, também, integração quanto à sociedade. Portanto, em virtude do horário, acho que o ministro já chegou, acho que o governador já chegou. Portanto, em virtude do horário, agradeço a todos que estiveram presentes, já vamos partir para o encerramento, e agradeço de sobremaneira aos membros da mesa. Muito obrigado.